quando sono na cama, Estava a chegar ao poder. É aquela casa cheia de bandeiras, é a casa do professor, não é? Thank you.
Tem muito tempo isso? Aí 10 minutos. Está bem feito aqui. Hã? Ai, se eu fosse solteiro, meu Deus. O passarinho vai voar por aqui em cima. Tu deste 25 contos por isso? Eu dou de 50 e a milha. Fizemos trato? Da puta nunca mais parava. Já sabem que nós vamos a por isso. Ué, até vamos tomar uma cervejinha, deixa lá isso. E ver essas cachorras cair por aí. Pior é se nos estão a guardar por escondidas. E nos estão a escutar tudo o que dizemos e dirão, elas aí, é? Estás para aí lá, vamos lá, agora ajustar contas. Porra, eu fiquei mesmo lixado aqui. Mas eu quero que arranje uma cassete dessas também para mim, sabe? Com este filme? Sim. É da precisão, não é todo? Quero que arranjes uma para mim, para ter onde eu cumprir a minha promessa.